Aquele barco é tão grande. Gostava que o nosso fosse como aquele. Eu era muito feliz se o nosso barco fosse como aquele. É que nesse caso... Então porquê? Porque tem melhor aspecto? Este barco já nos fez ultrapassar muitas tempestades. Pode não parecer muito, mas... aqui temos qualquer coisa que eles nunca vão ter. O quê? Ratos e madeira podre? As crianças estão a aprender alguma coisa, querido? Não tenho a certeza. Muito bem. Sentem-se, meninos. Acho que está na hora de vos contar a história do Aladdin, da princesa e da lâmpada. Porquê que a lâmpada é tão especial, pai? Oh, porque é mágica esta lâmpada. Provavelmente, se cantares, é melhor quando cantas. Não me apetece cantar. Foi um dia muito longo. Não. Eu cá saí de um lugar misterioso sem par, para onde as caravanas vão. Lá tudo é especial, não é nada banal, sem gerar qualquer confusão. E como é bom de ver, nunca irás esquecer que uma luz te enfeitiçará. Com ali, por alá, mil tapetes pelo ar e viver noites de luar. Viaja pelas ruas, vê os lendários bazares e especiarias sem fim. Há perfume pelo ar, preço a regatear das sedas chailes de cetim. E a música vem por ruelas e ninguém te detém, que prazer sonhar. O feitiço prendeu e perdido no breu das belas noites de luar. Noites de luar, mil desertos sem fim. Lugar há só um, este mais nenhum, tão mágico assim. Noites de luar, sonhos raros se vês. Um místico chão, tem alma viral, é mais do que vês. Uma estrada que guia ao bem, à cobiça, os desejos que queres vingarão. Trevas vão despontar, ouro por revelar, o destino está nas tuas mãos. Só um pode entrar aqui, um cujo valor se esconda bem fundo, um diamante em bruto. Noites de luar e o deserto sem fim. Te enfeitiçar, fugir, viajar, chocar, seduzir. Vai em busca do diamante em bruto. Noites de